Olá pessoal do YouTube, eu sou Edson Silva do canal Vida Verde e hoje eu trago para vocês um vídeo muito, mas muito bom mesmo. Se você observar o passo a passo, você vai ver como manuseia essa fruta, como você adubar, você vai saber de tudo sobre essa fruta. É uma fruta bastante desejada e é fruta que muitas pessoas me perguntam sobre ela no meu canal e hoje. Resolvi trazer ela para vocês. Se chama maçã. É a maçã gala, isso mesmo. Plantada em vaso e frutificando belamente para vocês aí, ó. Agora, eu quero pedir vocês um pequeno favor. No primeiro comentário desse vídeo, eu vou deixar o link do amigo meu, Ademar, tá? Eu vou deixar o link do canal dele para você passar lá, se inscrever e ativar o sininho, que não te custa nada. O cara é fera, o cara é top. Você vai lá, clica no link e vai no canal dele e vocês vão ver como é que ele trabalha. Gente, então bora pro vídeo. Meu, muito bom dia a todos. É com muita satisfação estou aqui marcando presença aqui no canal do meu amigo Edson Silva nesse lindo canal chamado Canal Vida Verde. Então eu, me chamo Ademar, estou passando por aqui especialmente para mostrar para vocês aí essa joia aqui, ó. Uma sangala produzindo em vaso veja aqui show meus amigos então eu comprei essa muda já enxertada foi agosto do ano passado hoje está fazendo exatamente um ano e dois meses que eu plantei aí no vaso então eu plantei num vaso relativamente pequeno de 45 litros eu coloquei uma parte de terra comum aí do quintal uma parte de esterco de gado e uma parte daquele substrato comprado especialmente para fazer mudas. Aí ficou um substrato bem leve e bem drenante, ficou muito bom mesmo. E está aí o ótimo resultado que está dando. Uma planta jovem começou a produzir aí precocemente, já na primeira floração, já vingou os frutinhos aí. Então pessoal. Para você que mora na região, numa região quente que faz bastante sol e não faz inverno, é bom plantar então a variedade já adaptada para sua região, que é a maçã Eva e a maçã Juleta, tá? Veja então essa variedade Gala. Essa etiqueta aquela que veio com a muda. Eu plastifiquei com aquele plástico especial de plastificar documentos muito bom e vai durar anos aí. Eu também gosto bastante, pessoal, de colocar esse pedaço de sombrite e folha seca em cima do vaso. Aí vamos proteger do sol e também vamos conservar a umidade aí no substrato. Nós que gostamos aí de plantar em vaso, isso é muito importante. Essa camada morta ajuda bastante para manter a umidade aí no nosso substrato aí, a planta. Agradece com certeza. Veja aí, meus amigos, que espetáculo, né? Maçã Gala produzindo em vaso. Eu tenho da variedade Fuji também aí, para fazer a polinização cruzada. Só que a Fuji está um pouco atrasada, ela não floriu ainda, não começou a produzir. Então, isso quer dizer, meus amigos, que um único pé de maçã também produz como acontece com o abacate também. Um único pé de abacate também produz. A polinização cruzada, pessoal, é importante. É importante sim. Aí vai aumentar a qualidade do fruto, a... aumenta a quantidade também e... e a qualidade, né? Isso é fundamental, então, ter duas variedades e fazer a polinização cruzada. Tanto na maçã quanto no abacate. Mas, se você tem só um único pé aí, pode plantar, que eu garanto. Um único pé também produz, tá? Está aí a prova aí para vocês. Então, a adubação que eu venho fazendo, pessoal, é somente adubo orgânico, né? Eu estou usando cinza de madeira, farinha de osso, esterco de gado. Faço uma pequena adubação aí a cada dois meses e está se dando bem aí, veja só que ótimo resultado. Vou deixar mais uma dica importante pessoal, temos que ter um cuidado especial aí com a rega, né? Eu tenho jabuticaba aí no vaso, mas se faltar água um, dois, três dias parece que ela nem sente, mas com a macieira é um pouco diferente a gente já vai perceber que ela vai ficar toda murcha e vai estar pedindo água então temos que ter aí um cuidado especial com a rega e não mais aí tudo tranquilo aí para a gente estar aí produzindo maçã no vaso então essa variedade gala e a fuji que eu tenho aí são plantas de clima mais frio né como aqui na minha região a região sul faz a média de quatro cinco geada por ano então é mais adaptado para essa região você que mora na, no clima quente é bom plantar então a Eva e a Julieta né Então isso aí meus amigos vou ficando por aqui um abraço a todos vocês tchau tchau